atenção, vem comigo agora no telão aqui, que uma notícia que acaba de chegar para a gente. Um prédio desabou em Olinda. Veja aí nas imagens, a equipe de socorro está lá procurando as pessoas que estão nos escombros. Parte de um edifício em Olinda, no Grande Recife, desabou por volta das 10 horas da noite de quinta-feira de ontem. Duas pessoas morreram. Um adolescente de 13 anos e um homem de 32. Quatro pessoas ficaram feridas e foram socorridas. Duas tiveram alta e outras duas estão internadas. Os bombeiros tentam, então, resgatar outras cinco vítimas. Isso aconteceu ontem à noite em Olinda, no Recife. E olha só, os bombeiros estão tentando encontrar outras pessoas ali nos escombros. Duas pessoas morreram, infelizmente, um adolescente de 13 anos e um outro homem de 32 anos. Não foram divulgadas os nomes das vítimas, né? O corpo do homem de 32 anos, ele foi o primeiro a ser localizado. Durante a madrugada dessa sexta-feira, hoje, o corpo do adolescente, também foi encontrado. Infelizmente, isso aconteceu no Recife ontem à noite. E essas são imagens ao vivo, direto de lá, e você acompanha a equipe de resgate fazendo ainda a vasculha aí do local, dos escombros, para encontrar possíveis vítimas. Infelizmente, duas pessoas morreram nesse desastre aí, que acabou desmoronando esse prédio. Ainda não se sabe exatamente o que aconteceu, o que provocou o desmoronamento desse prédio. Depois isso vai ser analisado com certeza, mas primeiro deve-se priorizar o resgate das vítimas. Infelizmente, duas pessoas morreram, um adolescente de 13 anos e um outro homem de 32, na queda desse edifício em Olinda. Isso aconteceu ontem à noite. Durante toda a madrugada, os bombeiros estavam lá resgatando as vítimas e muitas pessoas também estão ali em volta tentando entender o que aconteceu para esse prédio desmoronar. Já entre os socorridos com vida estão três mulheres e um homem também. Das quatro vítimas retiradas com vida do local, duas foram resgatadas com ferimentos leves. Foram duas mulheres de 25 anos e socorridas aí pelo corpo de bombeiros.